Hoje para nós é um dia muito feliz, estamos muito alegres. É o aniversário do Nathan, do nosso filho mais novo, e daqui a pouco a gente vai começar a receber convidados. Hoje a casa vai ser bem agitada, mas vai ser bênção, vai ser uma festa só. A gente está aqui na casa da irmã Asha, uma pessoa que, graças a Deus, ela aceitou Jesus Cristo. Tivemos a oportunidade para evangelizá-la. É uma pessoa que tem dado muitos frutos, tem ajudado a igreja aqui na Polônia. Hoje tivemos esse, eu chamo de culto nos lares, que nós temos em seguida o culto nos lares aqui na Polônia. Tem dado frutos, porque as pessoas não gostam de receber o convite para ir para a igreja, então muitas vezes as pessoas convidam as pessoas para vir para casa e elas aceitam. A Asha é uma pessoa que teve muitos problemas na vida e ainda continua tendo os problemas. Um problema dela é que o esposo dela é alcoólatra, infelizmente. Os filhos ainda são evangélicos, ela é sozinha em casa como evangélica. Tem sofrido muitas provas na vida, mas Deus tem provado que é fiel na vida dela. Honra e glória ao nome do Senhor Jesus Cristo. Os trabalhos no lares na Polônia é muito importante. Veste na chebe moe jasno. Uči se odemne, že sem tihi pokornego serca, a znajduječi ukojene na duši vaše. Albovi ja Jasmo moje je zmiuje, a brzeme moje lekve. Ile raze, tež me jako dite Bože teraz, jako košću, jako ljudi, ktoro kohanje Jezus Kristus, čitali smo tego fragmenta. I vijemi, že tu jes tako, možemo spokojno povijeti, že tu jes pevno laskom Božom, pevno laskom zaprošenja za strana Boga, do každego z nas. Aby zbliže do Nego z vjarom. Aqui num dos lugares mais tristes na face da terra. Estamos aqui na cidade de Auschwitz, onde é o museu Auschwitz, onde morreram milhões de pessoas em Holocausto.
alemães construíram mais de 1.200 guetos, chamados pequenos guetos, em toda a Polônia. Mas aqui Auschwitz é o maior, é o campo de extermínio. Dos pequenos guetos, eles traziam de trem as pessoas, prisioneiros de guerra, para este lugar, para exterminar. E aqui, infelizmente, morreram milhões de pessoas. Polônia sofreu muito na Primeira Guerra Mundial, mas ainda sofreu na Segunda Guerra Mundial. Foi oprimida pelos alemães, que todo mundo sabe que estourou em 1939 e durou até 1945. Então foram aí quase 5 anos de sofrimento, de terrores aqui. Então, com tudo isso, com esse sofrimento da Polônia, eles são rancorosos. Eles têm um rancor contra os russos, eles têm um rancor contra os alemães, porque os russos, quando acabou a Segunda Guerra Mundial, eles implantaram o comunismo aqui. A Polônia também sofreu muitíssimo com o comunismo aqui. Os comunistas russos mataram muita gente aqui, o primeiro. E com tudo isso, estamos aqui para esse objetivo, para mudar esse país com a obra missionária. Através do poder de Deus, através do Espírito Santo, né, para mudar o coração dos poloneses. Jakes moja potrzeba dzisiaj? Bóg wie, ale Bóg oczekuje. Daj tego potrzebę dla mnie. Jakie jest moje zmartwienie dzisiaj? Mogę używać sam siebie jako przykład. Jak może być dziecko Boże, które ma na imię Tero dzisiaj? Jakie jest moje zmartwienie najwyższe? Co mi potrzebuje? Co potrzebuje Tero? Co potrzebuje każdego z was tu obecnie? To właśnie na tego słowa znajduję. Pieną łaskę Bożą zaproszenie. Przychodź do mnie. Inaczej mówią, oddaj mi tego twoje zmartwienie. Oddaj mi twoje projekty. Oddaj mi ta sytuacja waszą, którą ty nie poradzisz. Przyjmować Boży Kościół w moim domu jest dla mnie wielkim przywilejem, jest radością, bo to są moi bracia i moje siostry. To jest dla mnie błogosławieństwo, bo spotkanie Bożego Kościoła w moim domu jest również świadectwem dla mojej rodziny, dla mojego męża, dla moich dzieci. Ja dziękuję Bogu, że mogę przyjmować moich braci i moje siostry. Dziękuję Bogu, bo w ten sposób Bóg pokazuje, że jest pomiędzy nami, że jesteśmy Jego dziećmi i że możemy się spotykać, że możemy Go uwielbiać, możemy Mu śpiewać. Tem muitas cidades bonitas na Polônia, como, por exemplo, Cracóvia. Cracóvia é uma cidade maravilhosa. Quase não tem evangélicos. Quase não tem igreja de Jesus Cristo. Foi a única cidade em toda a Polônia que não foi destruída na Segunda Guerra Mundial, pelo motivo que a base dos alemães era em Cracóvia.
Eu e a minha esposa, nós temos orado bastante para Deus continuar abençoando. E não vai demorar, vamos nos mudar para Varsóvia, para aqui também ganharmos almas para Jesus. Ja słyszałem przez przyjaciół z Brazylii, kościół w Brazylii jest bardzo duży i posiadacie miliony wierzących. Słyszałem, że w Brazylii jest około 26 milionów wierzących. Wierzących w Polsce jest tylko 0,38% ewangelicznie wierzących. Młodzież w Polsce wierząca jest prawie niewidoczna. W sumie jej nie ma. W Polsce nie mamy szkół dla wierzących, nie mamy młodzieży, która by mogła śpiewać. Wkrótce będzie przebudzenie w Polsce. Z tego właśnie powodu chciałbym zachęcić Kościół Ewangeliczny w Brazylii, aby w Polsce Kościół mógł być tak samo przebudzony jak Kościół w Brazylii. Niech Bóg powołuje młodzież brazylijską, aby mogła być misjonarzami w Polsce. Polska potrzebuje ludzi, aby mogła tutaj stworzyć Kościół. Zachęcam Was w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Bom, pessoal, essa é a obra missionária na Polônia. Espero que vocês tenham gostado. Espero também que, assim como a minha igreja me enviou para a Polônia, a igreja brasileira também possa enviar missionários para essa nação. Nirvas Bugu Bugu Suave, Dos Batenia, Cheste.